Criatório Wagner Silva. E mostrando os coderninhos que nasceram. Quintinho que nasceu hoje. Vou mostrar agora o outro que acabou de nascer. Dá um abraço aí pra minha prima Roberta, pro seu esposo Maurício. Um abraço também pro meu grande amigo Davi. Não esqueça de assinar, deixar um like, se inscrever no canal. Tchau, tchau, gente.